O Bem-Amado, conto de Dalton Trevisan. Esse conto faz parte da seleção feita por Gasparino da Mata, que compõe a obra Histórias do Amor Maldito, que faz parte da coleção Maldita, publicada pela Gráfica Record Editora em 1967. Ele me esperava à saída do baile, parado na esquina. Consertou as pontas da gravata borboleta e eu jurava, ainda de longe, que sorria para mim. Quando deu boa noite, fitei o magrinho que era, de idade indecisa, e respondi: boa noite. Fomos andando e quando cruzamos a luz de uma porta aberta no Bar Luiz, disse que me viu dançar com aquela loira. Não era linda, ele achava, com sua boca pintada. Explicou da sorte no amor dos amigos, apostando que eu iria noivar. Respondi que ela não me interessava, não queria mais vê-la. Foi quando disse que sofrera muito com as mulheres e, deu um puxão nas pontas da gravatinha, também não queria mais saber delas. A sua cara era amarela, como sob a luz de um foco. Alisando com a unha do polegar as grossas sobrancelhas, ele falava tanto e tão depressa que a voz ficou pastosa de saliva e escorria entre os cantos dos lábios. Para que calasse, confessei que a loira brincara comigo e se despedira no portão sem me dar nenhum beijo. Minhas mãos tremiam ao acender um cigarro e me perguntou se ela me provocara, mas não respondi. Disse que compreendia muito bem as mulheres enlouqueciam os moços e depois os enxotavam para a rua. E ainda ontem, um rapaz que ele conhecera se suicidara por causa de uma mulher. A lua brilhava sob os trilhos do bonde e andamos em silêncio até que, na rua deserta, surgiu uma preta berrando na noite. Ela vinha só, era uma canção estranha nos seus lábios, como a glicínia azul que trazia na mão. E eu falei dos olhos da negra e da sua canção intacta entre as pedras da rua. Eu vi que seus ombros tremiam e, arregalando os olhos, cochichou diante das paredes. Veja, eu também tenho olhos assim. Ele piscava, quase chorando, os seus olhos abertos para mim. Depois falou dentro da noite, quando se encheu de mistério súbito e a voz ricocheteava na superfície lisa do silêncio. Embora falasse do ar frio, as folhas caídas estalando a nossos pés ou a cara gozada de um músico, eu sabia que brincava comigo. Tinha um segredo, mas com uma língua na boca, adivinhando o silêncio, roía a face oculta das coisas. Eram lábios muito estreitos que ele parecia ter uma boca branca. Disse que eu não sabia nada do mundo e, falando, apagou misteriosamente a voz. Disparava nos dentes as palavras que tombavam pestilentas entre o ar frio. Intrigava gentilmente, sem piedade, as árvores, a loira e a própria lua rolando sua cabeça no céu. O som daquela voz era de uma lesma escorrendo branca no muro e, como um cego que atravessa a rua, me apertou 2 vezes o pulso. Eu me embrenhei, em vão, batido no reino obscuro das palavras. Mas ele não falava a sério, e ainda assim, tenebroso porque falando, era como se eu o entendesse. A lua acesa sobre a esquina onde morriam os passos, e acima de nossas cabeças gritavam as aves negras, ases silenciosas ao vento. Perto de uma igreja, ouvimos aquele berro dos morcegos cegos. E a noite voava, rodando entre as horas, preta como um carro de defunto. Eu não tinha relógio. Paramos na esquina, onde nos separávamos, e perguntei-lhes as horas. Eram 3 da manhã. Então, antes que eu fosse, falou de novo, e estranho agora como o canto da negra, e um canto que parecia de amor. Intrigou a loira, disse que tinha uma boca pintada, e a visão era promessa de delícias loucas. Mas o seu olhar era frio, e o seu loiro coração era amargo. Disse que havia outras bocas menos belas, embora sábias no prazer, e riu-se muito, puxando as pontas da gravatinha, como uma mulher que enfeita os cabelos na nuca. Molhou os lábios outra vez com a ponta de uma língua vermelha. Ele tinha espuma dos moribundos na boca. Disse que há muito tempo me conhecia, e a um gesto seu, explicou que não conhecia, mas ele sabia tudo de mim, quem eu era, porque um rapaz belo merecia o trono do mundo. Eu podia lhe pedir até dinheiro, ele disse, dar-me-ia presentes como eu não tinha até então ganho, mas que não devia esquecer o seu conselho de que as loiras eram pérfidas e frias.
Quis perguntar-lhe por que a odiava, se a moça era de coração puro, mas ficou silencioso e de novo tremiam-lhe os ombros. Veio um homem pela rua que não tirava os olhos de mim, eram os olhos de minha mãe. Quando se foi, o meu companheiro pôs as mãos na gravatinha e na escuridão maior entre as árvores negras, com raízes à flor da terra, semelhando enormes aves pousadas, brilhavam seus cabelos grisalhos. Eu partia, e com uma tremura nas mãos que, muito alvas, pareciam amputadas na roupa preta, ele consertou desta vez o nó da minha gravata. As mãos nervosas como dois ratos de focinho úmido correndo sobre a camisa. O seu olhar quente abateu-se, e então desabotoava-me com 2 dedos a camisa e tocou meu peito nu. Você tem cabelos no peito. Pronunciava as palavras, mordendo-as de gozo na estreita boca. Eu seguira perplexo e cada vez mais confuso todos os seus gestos de um padre na ritual da missa. Ora, qualquer homem tem. Era tão rouca a voz que respondeu e não falei mais. O seu olhar úmido e fascinado baixou de meus olhos, reluzia como uma poça d'água. Disse ao apertar-me o pulso, qual um cego atravessando a rua: como você é forte. Eu quis rir, envaidecido. O riso me engasgou na garganta. Saiu um guincho de morcego cego. Ele virou o rosto para escondê-lo de mim, e quando o ergueu de novo, passou a falar do tempo ameaçando chuva. O trovão corria pela noite igual a um carro de rodas pulando nas pedras. Depois, silenciou, e em vão busquei reatar a conversa. Quis injuriá-lo, mas tinha um ar doce de glicínia. Fez um gesto que não entendi, e ao repeti-lo eu compreendi tudo. Ele imitava um dos gestos da loira. Tinha um sorriso nos lábios e indagou, a língua lasciva se mexendo como um papel debaixo da porta. Você não tem medo? As sombras me acusavam, desarvoradas, mas inúteis. De quê? Delicadamente, com os gestos mansos de quem segura um cachimbo, meio entorpecido pela fumaça, ele, pela outra calçada, veio um guarda noturno anunciando o dia, e olhamos os dois confusos para o céu. Um gato pulou o muro, e abaixo da cabeleira branca me fitou com os olhos. Era velho como um avô. Quando a cabeça desapareceu, vi a rua até a esquina. Ele tinha se ajoelhado como diante de um altar. Eu olhei para a lua. Ao erguer a cabeça, havia tanta paz no seu rosto que, por um instante, foi belo. Gotas de chuva estalavam sobre as folhas, como passos de gente correndo. Eu dei boa noite, não me deixou agarrando a minha mão. Fomos andando, sem palavras, entre as ruas molhadas e o asfalto refletindo as luzes dos focos. Ele começou a chorar. O seu rosto se abriu como uma rosa murcha de onde caem as pétalas. Tinha a boca aberta que comia a noite. A chuva lhe escorria na cara e era como se toda ela chorasse. Eu o odiei e, apontando seu relógio, disse: o meu presente é este relógio? Escondeu o braço e, cheio de perturbação, mentiu: foi presente de minha mãe. A chuva estiou e brilharam sobre as calçadas as folhas úmidas. Todas as árvores pingavam. Andei alguns passos e, como andasse a meu lado, parei. É preciso que não ficava bem chamá-lo de senhor. Volte daqui. Ele quis me apertar o pulso e dizia com toda a doçura: ó, meu bem-amado. Mirei o seu pomo de Adão, que subia e descia como se ele bebesse as gotas que caíam das árvores. Então, prove. Eu falei e depois cuspi no seu rosto. Dei-lhe as costas e ele ficou parado na esquina. De novo ouvi os seus passos. Quando parei, ele veio até mim e me olhou, mas não o olhei. Chegamos à porta de casa e foi quando, tomando de repente a mão que eu retirara do bolso, encostou-a no seu rosto molhado. Fiquei parado sob o foco, olhando o relógio na palma da mão. Todas as árvores pingavam. Ele me chamou pela segunda vez o seu bem-amado.